negócio. Vamos forte. Samai de Jaraguá do Sul. Metalúrgica Erbina Menegot. Praça Pessoa, trajeto, viaduto, a casa, família Cruba. Salão Boa Esperança, Recreativa Colba, Casa Ali da Gruba. Esquinas da Epitácio Pessoa com a Coronel Bernardo Gruba. Coronel Bernardo Gruba. Rua de acesso a Getúlio Vargas. Adentrando a Avenida Getúlio Vargas Centro, proximidades Escola Técnica Federal de Jaraguá do Sul, Igreja Assembleia de Deus e Museu VEG, Casa de Geraldo Tepacê, em memória. Câmara de Vereadores, Maristela Menel, a nova presidente. Interns, o comunicador. Vice-presidente da Câmara de Vereadores. Centro Histórico de Jaraguá do Sul. Revitalização do espaço para a cultura de Jaraguá do Sul. Cruzamentos da Esther Federich Lenz com a Getúlio Vargas.